Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, eu sou o Francisco e hoje o assunto vai ser novamente esta coluna da Xiaomi. Eu no último vídeo falei dela, prometi que iria desmontar, portanto hoje vamos fazer isso. Mas se não viste esse vídeo eu vou-te deixar aqui na descrição o link para checares detalhadamente o motivo de eu querer desmontar. Mas para perceberes aqui agora o conteúdo, eu quero desmontar porque esta coluna deixou de funcionar sem qualquer motivo aparente. Eu desconfio que seja defeito da bateria, por isso mesmo quero desmontar a coluna para tirar essa dúvida. E porque é que eu acho que seja a bateria? Porque a parte traseira desta coluna da Xiaomi empolou ligeiramente, portanto ela está um pouco empolada. Sem mais demoras vamos aqui meter mãos à obra para desmontar esta coluna e podemos verificar isso. Então vamos lá. Já temos aqui a coluna desmontada praticamente. Vamos só retirar aqui a estrutura. Ok. E temos aqui já a bateria à mostra. O que é que achas? Não sei. Realmente poderá ser só mesmo do aquecimento da bateria que fez empolar o plástico. Mas na mesma isto não está a funcionar corretamente, portanto isto é complicado, que ela tem aqui cola aqui em baixo. Vamos então tentar retirar a bateria fora. Já temos aqui a bateria retirada, que não foi nada fácil, porque é preciso ter sempre muito cuidado com este tipo de baterias, porque estas baterias não podem rasgar, não podem danificar, porque senão tem-se a probabilidade de incendiar-se ou mesmo explodir. Portanto, não faças como uma certa pessoa que se lembrou de trincar uma bateria e a coisa não correu muito bem. É isso mesmo que tu viste. Não sei quem é que se lembra de trincar uma bateria, mas há sempre aquela pessoa, pronto, que gosta de coisas mesmo radicais. Continuando, mas já que temos agora a coluna desmontada de vez, vamos desmontar o resto para ver como é que ela é mesmo. Então vamos a isso. Com isto, eu não sei se realmente
o defeito é da bateria ou mesmo será do circuito interno. Dá-me a entender que a bateria está inchada ligeiramente, não muito, mas isto também não estava assim muito inchado, era preciso mesmo estar a reparar. Com esta situação eu já retirei a bateria fora, eu não vou colocar a bateria, vou montar para não estar aqui tudo isto espalhado. Em termos de preços, eu não sei se compensa realmente mandar vir uma bateria, porque a coluna em si já é muito barata e não sendo original também não favorece muito. Portanto, vamos agora montar para ficar isto resolvido. Não vou colocar a bateria, como já te disse, não vou colocar só por segurança, porque pode mesmo incendiar-se ou ela ficar pior. Portanto, vamos então colocar tudo em ordem. Já temos aqui a coluna montada, apenas não está a funcionar. Em relação à bateria, à partida não devo mandar vir nada, porque para o preço que esta coluna custa atualmente, não dá para o trabalho mandar vir baterias e ter o risco da bateria chegar e colocares a bateria na coluna e ela continuar a não funcionar, porque eu não tenho a certeza que se realmente é da bateria. O vídeo foi basicamente isto, espero que também não te aconteça aquilo que me aconteceu a mim, eu não quero isso, ok? Se gostaste do vídeo, mete o teu like, subscreve no canal e se tiveres alguma dúvida, alguma questão sobre este assunto, deixa aí nos comentários que eu te respondo. E hoje eu vou ficar por aqui e até uma próxima.